Assistindo o vídeo e vem comigo. Vamos fazer a maquiagem, gente. Bom, eu já preparei a minha pele, passei um hidratante, tá? O que eu uso, gente, é esse daqui, ó. Da Avon Geleia Real. Tá? Gente, para uma selfie ficar, a primeira coisa que eu presto atenção numa selfie são as sobrancelhas. Então, a sobrancelha é a moldura do rosto. Então, para uma boa selfie, a sobrancelha tem que estar bem perfeitinha. Então, eu gosto bastante de corrigir a sobrancelha para fazer selfie, pra qualquer foto. Enfim, no dia a dia eu gosto bastante, tá? Uso essa sombra aqui da Vult, a MA02, mas não é sempre, tá, gente? Cada dia eu corrijo de uma forma, às vezes eu corrijo com lápis, às vezes com sombra, às vezes até com delineador marrom. Então, vai de humor, assim. Hoje eu vou corrigir com a sombra, tá, gente? Então, ela é bem pigmentada, essa sombra. E eu vou corrigindo, ó, normalzinha. Se você quiser passar um fixador ou um rímel, uma máscara de cílios incolor nas sobrancelhas, pra tá selando ela, pra tá fazer com que ela dure mais, fica aí da sua escolha. Mas como é só pra tirar foto, digamos assim, então não é necessário esse passo. Então eu vou corrigir a outra aqui rapidinho, tá bom? Tá, já volto pra mostrar o próximo passo. Corrigi com a sombra, minhas sobrancelhas. Agora, gente, eu venho com o objetivo, vou usar esse daqui da Avon, tá? Ele já vem com um pincelzinho, assim, bem retinho. E eu vou, tipo, alinhar essa sobrancelha pra ficar bem arqueadinha. Então eu aplico o corretivo em cima e embaixo, tá? Só que em cima não tanto, pra não ficar muito marcado. Agora, gente, vou pegar aquelas esponjinhas de queijinho. Essa tá bem sujinha, mas ignorem, gente. E vou, tipo, esfumar esse corretivo aqui, ó. Tá? Sobrancelha é tudo numa selfie, gente. Então, tá corrigida minhas sobrancelhas, ó. Agora a gente vai pra pele, tá? Como eu gosto de uma pele assim bem iluminada, eu vou passar um corretivo mais claro aqui nas minhas olheiras, aqui no centro do nariz e um pouquinho na testa, tá? Venho com uma esponjinha também e venho aplicando aqui com batidinhas, ó. Parece que tá muito branco aí pra vocês, eu acho, né? Mas depois a gente vai vir com a base por cima e vai dar uma suavizada nesse corretivo. Gente, pele é tudo numa selfie. Se você tiver com uma pele bem preparada, contorno, iluminador, fica super bonito na selfie. Então, pele é tudo, tá?
Eu vou usar essa base aqui da Max Love, que eu já fiz resenha dela aqui no canal, tá bom? Ela é muito boa, assim, ela é bem sequinha. E eu vou passar com esse pincelzinho da Macrylan, que ele é o cabinho de madeira, tá, gente? Eu não sei o número. E é legal que a base seja bem da corzinha da sua pele, bom, pra não ficar parecendo um fantasma. Porque na selfie, gente, como é foto, é capaz que, tipo, teu pescoço fique diferente do rosto. Então a base tem que ser mais ou menos da cor da sua pele, tá? Então, ficando a base. Eu vou acelerando o vídeo, gente, porque senão vai ficar muito longo, tá bom? Pronto, gente, já apliquei a base. O pó, o contorno, o blush, a gente vai fazer depois dos olhos, tá bom? Então é o seguinte, gente. Os olhos também é a expressão da foto. Então você tem que caprichar nos olhos, tá? Então com a mesma sombrinha que a gente corrigiu a sobrancelha, eu vou pegar um pincelzinho assim, ó. Esse daqui não tem número, gente. Ó, saiu o número dele. Mas ele é da Macrylan, um pincelzinho normal de esfumar. E aí eu vou fazer meu côncavo com esse marrom. É legal você fazer um marrom bem esfumado assim no côncavo. Fica muito legal nas fotos. Vem com outro pincelzinho de esfumar e esfuma bastante. Bom, gente, caprichei aqui no marrom, ó. Meu esfumado. Agora, gente, com essa paleta aqui da Kisses, da Kiss New York, tá? Eu vou pegar uma cor bem clarinha, que é esse bem clarinho aqui. Porque, gente, fica tão bonito clarinho aqui, mais escuro no canto. Então, vou pegar com um pincelzinho. Vou aplicar aqui, ó. É uma maquiagem neutra que fica super bonita, vai com qualquer cor de batom. Aí com a mesma sombra eu dou uma iluminada aqui abaixo da sobrancelha. Que essa sombra é mara, gente. E dou uma passada aqui, ó, no nariz também, já aproveito, tá? Pra dar aquela afinada no nariz. Essa sombra aqui é opaca, tá, gente? Gente, vocês estão escutando o passarinho cantando? Vem, te vi! Tá? Gente, praticamente isso a make do... A parte de sombras aqui, tá? Agora com um pincelzinho assim pequeno de precisão, eu vou vir com essa primeira sombra aqui, que ela é um pouquinho cintilante. É um branquinho cintilante. E eu vou dar uma iluminada aqui, ó. Então eu vou usar essa caneta delineadora aqui da P&W, que eu gosto muito dela. E vamos fazer aqui, ó. Um delineado bem gatão, assim. Agora eu vou fazer do outro lado e já mostro o resultado pra vocês. Pronto, gente, eu fiz um delineado gatinho aqui, tá? Mas não tem segredo, eu vou fazer um vídeo só de delineado pra vocês, tá bom? Por isso que eu já mostrei já direto o delineado. Como a gente quer evidência na parte de cima, a gente vai passar um lápis claro na linha d'água. Eu não sou muito fã, porque o meu olho é muito grande e isso aumenta realmente o olhar, tá bom? Mas fica muito bonito em foto, então eu vou passar aqui esse aqui, ó, Perfect Up da Vult na linha d'água. Porque quando você passa lápis branco na linha d'água, gente, os cílios de baixo fica mais em evidência, então fica mais bonito. Com um pincelzinho assim, ó, achatadinho, a gente vem com aquela mesma sombra marrom que a gente usou no côncavo, na sobrancelha, e só vem sujando aqui embaixo, ó. Gente, é caprichar na máscara de cílios, tanto em cima quanto embaixo. Eu vou passar aqui e já volto pra mostrar pra vocês. Eu usei três, gente, sim. Tem que caprichar bastante, então eu passei essas três aqui, que é a Bombastic Volume da Vult. Eu passei a Super Lashes também da Vult. E passei a Curvas... Curvas e Volume da Dylos, tá bom? Bom, agora a gente vai voltar pra pele, né? Porque os olhos já tá praticamente pronto. Então eu aplico mais um pouquinho de corretivo aqui, só pra dar mais uma iluminadinha. Corrigir qualquer imperfeição e tudo mais.
agora a gente vai pro pó. Eu vou usar o meu de sempre, que é o Vult Zero, da cor 03, tá bom? Eu sempre passo com esse pincelzinho aqui. Vou aplicar aqui bem no corretivo. Gente, eu gosto de passar com pincel, porque na foto, se você passar com esponjinha, eu acho que fica muito pesado e acaba mostrando os poros, sabe? Então, pra ficar o mais natural possível, é bom você passar o pó com o pincel, tá? Vou fazer o contorno com esse pó meu aqui mais escuro, que é o 08 da Queen. E eu faço com o pincelzinho assim, ó, chanfradinho. E eu não faço aqui, ó. Eu faço sempre um pouquinho acima, porque dá uma afinada melhor no rosto. Ó. Ele é bom porque ele fica super natural na pele. Ele não fica muito forçado. Fica parecendo sombreado natural da sua pele mesmo. Passadinha nele. E faço um pouquinho no nariz. Agora o blush que eu vou usar vai ser esse da Vult, o 02. Ele é um coralzinho, ó. Só um pouquinho aqui na bochecha, levando um pouquinho pras têmporas. Bom, gente, iluminador é tudo numa selfie também. Pra ficar uma pele bem iluminada, tipo pele de gringa, assim. Então eu tô usando esse aqui, ó. É da Dylos, que é o 04. Ele é lindo. E um pouquinho aqui em cima da boca, no arco do cupido. Bom, gente, agora você pode abusar do batom. Eu acho que na selfie, batom rosa, batom vinho, batom chamativo, cores chamativas, cores abertas, fica super lindo. Mas nude também, dependendo da foto, dependendo da maquiagem, também fica muito lindo. Essa maquiagem é purinha pra você usar com qualquer tipo de batom, gente. Então, fica aí a sua escolha, tá bom? Eu vou escolher um batom aqui. Então, eu escolhi esse batom aqui que eu acho super lindo, que é o Diva da Ricoste. Eu acho que fica super bonito nas fotos. Então, eu vou passar aqui ele. E pronto, gente. Maquiagem pronta. E ficou assim, ó. Eu vou mostrar mais de perto pra vocês. Só um minutinho. Bom, gente, então a maquiagem ficou assim. Você pode abusar dos batons, que é uma maquiagem neutra. Se você quiser colocar cílios postiços também pode. Vai da sua escolha, tá bom? E capricha nas suas selfies aí, gente. Foi isso, amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom, do vídeo. Eu tentei pegar o máximo de dicas pra fazer um vídeo legal pra vocês aproveitarem todas as dicas de como fazer uma maquiagem bonita pra selfie. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não se esquece, gente, de clicar em gostei pra saber que vocês gostaram, tá bom? Pra divulgar o vídeo também, tá bom? Se você é novo no canal, se inscreve aqui embaixo pra você se inscrever. Se me seguir em todas as redes sociais, sempre fica passando aqui na tela, tá bom? Super beijo, Deus abençoe, fique com Deus e até o próximo vídeo. E arrase nas selfies.